não, é comum, tá? O bruxismo está associado com ansiedade e estresse. Sim. Então, é comum uma pessoa que tem bruxismo ter ansiedade e estresse. Aí ela procura o dentista. Olha, meu dente aqui tá raspando, né? Desgastado. Tá desgastado, ou ele trincou. Aí a pessoa normalmente faz uma placa. Sim. Faz a placa de bruxismo para proteger. Só que ele esquece que a causa do bruxismo é outra. Isso. Né? E não vai ser resolvido com a placa. É só, né? Ele precisa tratar as questões emocionais dele. Sim. Do estresse, da ansiedade, né? Mas precisa também tratar a ansiedade. Com certeza. Senão ele vai ficar usando placa a vida toda.